Nesse vídeo eu queria compartilhar com vocês uma compra que eu fiz num fornecedor. É a terceira vez que eu compro nele, agora é uma compra um pouco maior. Mas sempre fui muito bem atendido e eles têm preços bastante interessantes. Então é uma nota fiscal, com todo o material comprado. Basicamente eram alguns capacitores e fusível, porta-fusível. Mas vamos dar uma olhada. As duas primeiras foram muito boas. Vamos ver se essa que eu estou mostrando para vocês também é. Vem tudo bem embalado. Tudo muito bem dividido, né? Tudo ensacado. Vamos dar uma olhada em cada um deles. Esse site que eu vou mostrar para vocês em seguida, ele não tem compra mínima, então dá para comprar o mínimo. O problema é que o frete dele para C0 é acima de R$ 250. Então o que eu vou fazendo? Eu vou precisando do material, eu vou adicionando na lista no carrinho dele. E ele é muito interessante porque ele não perde o carrinho quando desloga. E eu vou deixando acumulando. Quando chega nos R$ 250, aí eu fecho a compra e trago com frete zero. Então é bastante interessante. Obviamente a gente acaba sempre comprando um pouco mais de algumas coisas que a gente usa normalmente, né? Que é o caso dos capacitores eletrolíticos. Aqui é um dos motivos da minha compra, né? Que são os porta-fusíveis. Foi de vários tipos, de vários tamanhos. Aqui os disjuntores. Aqui uns fusíveis maiores que estavam em promoção. Porta-pilhas de 4 pilhas, mais alguns portas fusíveis. E um componente muito interessante para o Arduino, que é um medidor de corrente, para a gente poder acompanhar o consumo. E aí, no segundo pacote, o que que a gente tem? A fita Kapton, fluxo de solda líquido, algumas placas para a gente fazer circuito, né, plaquinha de cobre, estanho, né, 07, branco, Cobix. Alguns sinaleiros, alguns resistores diferenciados que eu precisava e capacitores. Principalmente quando faz as conexões de LED na média tensão, né, em 220, a gente acaba precisando desses capacitores. Como eu gosto bastante de fazer isso, criar lâmpadas de LED, então sempre uso eles bastante. E um pequeno trafo, que também comprei porque estava em promoção, é um 24 mais 24. Então é isso. Recomendo muito essa loja, preço bom, entrega rápida, tudo muito bem embalado. E o portal é muito fácil de operar. Ele vai, cada vez que a gente adiciona o carrinho, ele não sai da página, ele mantém na página para se comprar. E quando sai do site e volta, ao se logar o usuário, ele volta com o carrinho como estava antes. Então, dá para ir acumulando para comprar posteriormente. Estou deixando o site aí para vocês, da Proeze. Deem uma olhada, porque esse eu recomendo.
Então, este é o site da Proeze, um site bem organizado. Realmente é um fornecedor que eu fico bem satisfeito com o que ele entrega.